This is CNN I Report, John Breyer, directly from Brasilia in the Saturday morning of Carnival. The city is completely empty. CNN I Report, John Breyer, February 5, March 5, 2011. Brasilia, Brazil. John Breyer, CNN I Report. Saturday 5, March 2011, here at the Planetary Union, we're gonna have a meeting with the Eco Village program. So, this is the Planetary Union headquarters, North Lake. It's a very beautiful headquarters. Planetary Union. From the Weekend Movement and the Eco Village Movement. This is John Breyer from CNN I Report, directly from Brasilia. Para conhecer mais pessoas, né? Nós fizemos aqui dia 10 uma reunião, foi na verdade uma palestra. Né? Quem é que estava presente aqui? Estava no Guairacá. É, o telefone também, bem lembrado. Eu só segui os primeiros. É, o telefone. E aí ficou muito claro. Assim, a necessidade de que a gente desse andamento a reuniões para que a gente trouxesse mais companheiros, fosse integrando. E a gente viu isso muito claramente no Google Groups, que é o Ecovilla, né, 2011, né? E quem faz parte do Ecovilla aqui, 2011, pois é, e aí do Facebook, quem faz parte também do Facebook. Okay. Então a gente está tendo, tá vendo realmente um movimento grande e, pelo que parece, nós de Brasília, a gente está... Opa! Bem no começo. Tudo bem? Bom dia, papai. Beleza, gente. A gente tá, tá linda. Tudo bem? Todos bem, né? Então, prosseguindo, nós, dia 10, nós sentimos a necessidade de medir uma integração, né, de maior, um trabalho de aglutinar mais as pessoas que estão envolvidas com essa ideia da transição planetária, da ecovila, de uma vida assim, de ocupação do solo, de forma sustentável, de uma forma assim, mais ecológica. Né, e aí nós percebemos que o movimento de ecovila, nós criamos o Movimento Brasileiro de Ecovilas. Então, tanto no Facebook quanto... No grupo Google, né? A gente está vendo uma integração grande, recebemos cerca de 100 e-mails por dia. Então, de modo que eu não estou mais controlando isso, não consigo mais. Estou falando com a Elizabeth aqui, que é a hotelar, que deve ter hotelar para ela administrar, porque está crescendo muito. E aí a gente percebeu uma coisa, quer dizer, a quantidade enorme de ecovilas, de ecocomunidades, comunidades rurais, grupos religiosos ou não, de transição planetária. Então, está muito intenso isso no Brasil. Né? Então, eu tive a ocasião de falar da época de São Lourenço, quando a gente conseguiu fazer uma reunião dos médicos pé descalço durante quase 5 anos, e lá começaram as comunidades rurais, ou a ideia do êxodo urbano em direção a áreas agrestes, onde a gente tivesse uma vida realmente com um sentido maior, mas em harmonia com a natureza. Então, quando eu cheguei em Brasília e vim direto para a União Planetária, a gente começou a pensar em refazer o movimento médio pé descalço, mas não teve como, né? Não teve como. A coisa já é anacrônica, é uma página virada. Mas de repente começou assim, por acaso. Então o pessoal do Conselho Mundial de Cidadania Planetária nos chamou a mim, o Dr. Lito Navanda e a Janaína, para a gente ser cidadão planetário. É um grupo lá de Tocantins, né? Aqui quem é que do CMCT? Quem faz parte? Só os dois, né? E eu. Ah, você também. Então, aí eu, por acaso, conversando com umas pessoas sobre o movimento pé de pé de calça, algumas pessoas tiveram um momento, começaram a fazer contato. Ah, eu moro numa ecovila. Aí as pessoas também moram numa ecovila, eu quero ir numa ecovila. Aí esse pessoal do CMCP, lá de Tocantins,
que criou o Conselho Mundial de Cidadania Planetária, ele falou, olha, nós estamos aqui, temos aqui um fórum, é um grupo ligado a essa questão das ecovilas. Aí começou a ecovila, e a coisa foi ganhando corpo, né? E aí a gente programou, então, esse encontro aqui no dia 10. A gente fez uma exposição aqui, etc. E aí surgiu a ideia de um fórum nacional e tal, de modo que... Aí a União Planetária, né, foi, assim, naturalmente, né, se posicionando como uma coordenadora na ponta de lança disso, sem que a gente queira fazer isso. Não é nossa proposta na União Planetária. Nossa proposta é também trabalhar pela paz mundial, pela solidariedade, né, difundir uma cultura de paz, uma cultura voltada para a vida em harmonia com a ordem do universo, quer dizer. Mas, de repente, a gente está sentindo que o movimento nacional de ecovilas ligado ao internacional, que o Alex está fazendo as pontes, está precisando de coordenação. Né? E aí, lembrando que, se a gente tiver realmente no Brasil e no mundo uma crise forte de desabastecimento, né, então a gente vai ter situação muito difícil. E as ecovilas, médias, pequenas ou grandes, não vão resistir também. Esse é um estudo que o Luiz Gonzaga fez, não vão resistir se a gente não se integrar. Então, a ordem do dia é a gente conhecer mais as pessoas, conhecer vocês, tem gente nova que eu ainda não conheço, né, para a gente poder, então, dar a sua continuidade. A ideia hoje era uma reunião do grupo diretivo. Né? Então, o grupo diretivo faz parte eu, Alex, Guaracá, doutor Luiz, e a nossa comandante também. Porque tudo é parceiro, né? A parelha manúsica, né? Assim, ele tem a esposa, ele já tem...